habilidoso, camisa 8 do Flamengo, Dieguinho. Tá chegando ali o Rafael Galhardo, tá na área, Rafael, pode jogar atrás, boa bola, Diego Maurício no travessão, no rebote. Ninguém do Flamengo, o Flamengo chega bem mais. Diego Maurício corre ali com o Lucas Mendes. Voltou pra correr o seu goleiro Rafael, domina, fecha o passe ali o jogador do Flamengo. Habilidoso, inteligente, goleiro do Curitiba. O esporte brasileiro premia seus destaques, uma noite de gala para todos os nossos atletas, em prêmio COB, prêmio Brasil, outra vez lá em cima, o Ricardo Maria. Outra bola por cima, a bola viaja por ali, tentativa do Newton para a defesa do Rafael. Aí o Rafael, 1,95m, hein? Você está revendo como o Newton chega, dá um toquinho e o Rafael pega. Aí a tentativa do Alex, chegada do time do Grêmio, de longe o Fernando Rafael. Bem, o goleiro do Coxa. Agora foi nele também, né? Aí o Rafael, 19 anos, 1,95m, ele é paranaense. O Vinícius para bater a falta, ele levanta a bola por cima. E aí, é só por cima que levanta, né? E o Rafael saiu certinho. No gol, Rafael. Rafael tem 1,95m. Lá no fundo, a torcida do Grêmio. Concentrado Bruno Fernandes. Ele vai pro pé direito, Rafael! Rafael defende a primeira cobrança do Grêmio. Ele é muito grande, né? 1,95m. Ele olhou exatamente pro canto onde está o Rafael. Rafael olhou nos olhos do Bruno Fernandes. Igor de novo, ele devolveu no Guilherme Mascarenhas. O chute saiu e o Rafael pegou. Defesaça do Rafael. Na boa trama do Goiás. O Mascarenhas que você está vendo aí, ó, chutou bonito. E o Rafael pegou melhor ainda. Jogou para escanteio, o Rafael, você curte de novo a conclusão. Conseguiu fazer o passe pelo meio, o Emerson chegou por ali. O toque para o Tardelli. Uma grande defesa do goleiro Rafael. A conclusão foi do Tardelli. Aí o momento em que o árbitro atendeu o bandeira e marcou o impedimento. Olha que defesa.